Galera, bem-vinda aí ao nosso canal. Se inscreva no canal, deixa o like, deixe seus comentários. Aqui é o canal Torcedor. Vou deixar o link aqui para vocês entrar na família do canal de fogo. Então, você que quer ser mais próximo aqui do Diego Leonardo, falar de muito Botafogo no grupo de WhatsApp, se inscreva no canal e entre no nosso grupo de WhatsApp. E você também pode me seguir nas redes sociais. Diego Leonardo.gonçalves Instagram, Diego Leonardo Gonçalves Facebook, Diego Leonardo Oficial Twitter. Lá vocês me mandam sugestões de vídeo. Você me fala assim: Diego, tem como levar na diretoria esse tal, esse jogador? A gente tenta fazer o elo e a gente tenta falar a verdade do nosso clube de coração para vocês. Então é isso. A gente vai sempre defender o torcedor no canal de fogo. Então, é um canal que você vai gostar muito e vai se identificar. Bruno Matos, é impressionante como a torcida gosta desse jogador. É impressionante como a torcida abraçou esse jogador. Acabei de sair de uma live com quase 4 mil pessoas. Aqui, 4 mil pessoas e muita gente falando de eu, falando de reforço, falando de clube empresa, falando de Botafogo SA. E na verdade, todo mundo perguntando por que o Bruno Matos não tem uma oportunidade. Ele é um fenômeno em campo e um fenômeno nas redes sociais. A gente sabe que a gente não está acostumado com jogadores sinceros, jogadores verdadeiros, jogadores que falam a língua do torcedor. E como a gente encontra esse tipo de jogador, a gente se identifica. Os números deles é bom na carreira. Ah, o futebol da Indonésia é fraco? Nem todo mundo faz sucesso lá na Arábia. É difícil. Então a gente sabe que ele é um cara que dá se identificando. O contrato dele vai até novembro. Participou de uma live aqui no canal. Você que não é inscrito, está chegando hoje, vai aí na playlist do canal que você vai achar a entrevista do Bruno Matos. É um cara vencedor e é um fenômeno dentro e fora de campo. Como eu falo fenômeno, eu não falo um cara no nível de Ronaldo. É um cara que realmente confia muito no seu potencial, confia muito no seu trabalho. E aí, torcedor, o que você acha? Ronald ou Bruno Matos? Angulo ou Bruno Matos? Quero saber a sua opinião. É importante para o canal de fogo e é muito importante também a sua inscrição, para a gente bater papo no privado, para a gente bater papo no grupo de WhatsApp. Tem um grupo de WhatsApp para membros, que a gente está lá junto com a Thaís Coutinho. Então a gente está crescendo mais e mais, e quanto mais a gente cresce, mais o torcedor vai ser representado. Valeu, galera! Uma ótima quinta-feira a todos, um ótimo final de quinta e um final de semana abençoado. Lembrando que só tem jogo do Botafogo terça-feira. O jogo do São Paulo foi adiado e agora a gente está, vamos dizer, e nesse tempo para descansar. Espero que o Capela dê uma melhor preparação física para os jogadores, que eles consigam fazer um grande jogo no primeiro e no segundo tempo. Me segue lá nas redes sociais, é importante. DiegoLeonardo.gonçalves, Instagram, Diego Leonardo Gonçalves, Facebook, Diego Leonardo Oficial Twitter. Um abracinho aí do nosso gatinho, nosso gatito, participando da live. Valeu, galera, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Um beijo, um abraço, tamo junto, valeu!